agora não é jogo. Não é jogo. Ninguém desculpa do mestre que tá certo, de uma roda oficial, mas é treino. Se você não comprar, ele morre. Vocês estão ajudando ele comprando, tá? Tá, pessoal? E outra coisa, vamos comprar, gente. O raio de ação, ele é muito importante treinar. O raio de ação, o que é o raio de ação? É tu aproveitar o movimento. Deixa o movimento passar e atacar. Deixa o movimento passar e atacar. Pra isso você tem nada. Se você não treina nunca, você não tem medo de jogar. O raio de ação, na verdade, é aproveitar o movimento. Sai, metrô, sai, metrô, sai, metrô. E assim vai treinando. Vamos continuar, por favor? Pessoal, olha só. O outro restinho da minha história é o seguinte.